6 horas e 55 minutos. Você vai ver na edição de hoje a apreensão de drogas em Governador Valadares. A segunda quantidade encontrada, possivelmente no mesmo local, em cerca de 30 dias. Ainda não houve prisão a respeito desse assunto. No Vale do Aço, dupla detida pelo mesmo tipo de crime, só que nessa região, os suspeitos usavam uma modalidade tradicional. Ladrão mascarado ataca em Manhuaçu e a Polícia Militar dá dicas para os empresários a protegerem os estabelecimentos. E o MG Record também vai falar dos preparativos para o Enem 2023. Estudantes não têm folga nos estudos. Agora, no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.